deste mês tá com um tema que eu tenho certeza que você adora. A gente vai falar de cerveja. Eu tô aqui com a nutricionista Thaís Vado. Thaís, obrigada por estar aqui de novo. Obrigada. Pra gente conversar. Thaís, a cervejinha que todo mundo gosta, aquela loira do final de semana, a gente pode tomar? Pode. Claro. Delícia. Por que não, né? Delícia. Com certeza pode tomar. Final de semana, obviamente. Mas tem algumas observações sobre a cerveja. Uhum. Ela não é tão saudável? Ela engorda? Como que então, funciona? Então, ela não é tão saudável dependendo do volume. Mas ela pode ser saudável se você souber a ingestão, o volume de ingestão. Então, por exemplo, estudos mostram que você pode tomar cerveja diariamente. Já li muito compartilhado nas redes sociais essas pesquisas isso, aí de tomar, que tira estresse, tira isso, tira aquilo. É que verdade. Realmente, é verdade, por causa do álcool, né? Então dá uma relaxada, então é bem-vindo. Mas aí a pergunta sempre é qual o volume de cerveja que vai beber. Então, realmente, então tem que analisar uma latinha, duas latinhas, 10 latinhas, quanto eu estou bebendo. Então, se eu beber uma latinha... Ótimo, é o que os estudos mostram. Uma para mulher e, em média, 2 para o homem. Mas nessa sentada aí, dificilmente... Se você perguntar, meus pacientes, quando me perguntam... Ah, eu pergunto, olha, gosta de cerveja? Está tomando bebida alcoólica? Ah, eu tomo no final de semana. Quantas latinhas? A pessoa pensa, umas 10, 12, 15 latinhas. Aí, é como alimentação. Se eu perguntar quantos pães você come, é como um? Não, eu como 3, 4, 5 por dia. Onde está o erro? É na quantidade. Não só no alimento. E dificilmente a cerveja vem sozinha, né, Thaís? Sempre vem com aquele petisquinho. Sim, sempre acompanha alguma coisa, né? É uma porção, uma fritura. Então, eu sempre levo o paciente a fazer um cálculo, né? Se eu vou tomar 10 latinhas de cerveja, são 1.500 calorias. O mês tem, em média, 4 finais de semana. Então, são 6.000 calorias no mês. Vou ganhar peso? Sim, óbvio. Barriga, claro. Essa é a pergunta, a cerveja dá barriga? Então, dá barriga porque você toma muito. Se você tomar pouco, você pode tomar. Aí a pessoa não toma todos os dias e opta por juntar aquelas cervejinhas e tomar no final de semana. Mas eu não tomei a semana inteira. Isso, então tudo bem. Vamos tomar 7? Não tá certo. Vamos não, 7 não, eu tomo 10, tomo 12. Você já toma mais do que se tomasse todos os dias. Então, é melhor que você tome diariamente pequeno volume do que você concentre, tá? Mas aí a pergunta, será que eu preciso tomar todos os dias? Uhum. Então, mas o brasileiro tem essa cultura da cerveja e a cerveja isso associa-se. E a cerveja vai muito mais fácil do que um destilado, do que um vinho. Você não toma vinho no churrasco a tarde toda. Não vai. Tem diferença entre a cerveja e um destilado, a cerveja seria a melhor opção. Seria a melhor opção, porque tem menos teor alcoólico. Então, ela é menos agressiva. Porém, eu tomo um volume muito elevado. O vinho tem um alto teor alcoólico, destilado, então, muito mais, mas eu tomo bem menos. Então, é aquela questão, o que eu quero, né? Eu quero perder peso, eu quero poder ir embora dirigindo ou não, então eu tenho que analisar o quanto eu vou tomar para poder me beneficiar disso. E um ponto importante, Camila, não são todas as pessoas que vão se beneficiar. Diabéticos, Thaís. Diabéticos e hipertensos. Não, não é essa classificação de tomar todo dia uma cervejinha, certo? Nem pode com a bebida alcoólica, porque o risco de problemas cardiovasculares são tão elevados que isso pode realmente prejudicar. Óbvio que tem pessoas que vão assistir que são diabéticos ou hipertensos e que tomam de vez em quando a cervejinha e nada acontece, tá tudo bem. Então, assim, você tem que individualizar realmente, analisar quem é aquele paciente. E o diabético, a cerveja tem bastante açúcar, Thaís? Então, a questão do açúcar, do malte, mas a própria questão alcoólica, o álcool, né? O álcool não deve ser ingerido em grande quantidade pelo diabético, pelo hipertenso. Exato. Então, a questão do álcool. Até o mesmo valor calórico, o grande lance é o álcool. Uhum. O valor energético é maior quando tem uma maior concentração de álcool. Por isso que deste lado tem mais açúcar, mais álcool. Né? Mais álcool, exato. Aí o calor calórico é maior. E tem cervejas que são melhores assim, Thaís? Porque hoje a gente tem uma variedade enorme no mercado, né? Sim, aí tem a puro malte, que o pessoal agora as artesanais. Elas têm uma outra característica, ela é muito mais concentrada. Então, mas é pra você tomar tendo prazer naquele momento, você vai tomar um volume pequeno. Se você for conversar com o pessoal que fabrica ou com as pessoas que têm muita intimidade com as bebidas, você vai ver que a indicação é que você tome realmente degustando, como um prato de uma alta gastronomia, que você coma um volume, mas que você tenha todo o prazer naquele momento. Então a cerveja, essas cervejas diferenciadas, também é quantidade. Ninguém consegue tomar 6 garrafinhas de puro malte. Forte, né? Ela é forte, porque ela tem esse perfil, né? Então, de prazer ao tomar. O que a gente tem que pensar aqui é no prazer mesmo, e porque o álcool é vício também, né, Thaís? Sim.
Isso, aí esse ponto é importante. Uhum. As pessoas acham muito natural todos os dias chegarem do trabalho e tomarem 3, 4 latinhas de cerveja. Ah, isso só assim não é eu consigo natural. Relaxar, só assim Exato. Eu consigo dormir. É um vício. É um vício e um risco para o alcoolismo. A outra frase que acontece muito, ah, eu mereço. É. A semana foi tão puxada, né? O dia foi tão cansativo. Na verdade, você merece saúde e bem-estar. Eu sempre gosto de falar isso. Né? Uhum. Então, eu acho que, na verdade, é uma justificativa, mas ao mesmo tempo está se enganando. Porque é um risco muito grande. Autossabotagem, total. Autossabotagem. Então, pensar no fígado, uma latinha todo dia, talvez não tenha problema. Né? Mas mais do que isso pode realmente acontecer. Vamos pensar na população em geral saudável, né? As pessoas estão ouvindo, ah, eu me encaixo, eu sou saudável, tranquilo, acho que eu vou começar a tomar todos os dias. Você tem uma alimentação legal? Uhum. Você faz atividade física? Porque também se não, não faça isso. Tá? Se a pessoa tem uma alimentação péssima, é sedentário e quer começar a mudar investindo, né? E tomando a cerveja Sim. ou o vinho diariamente. Não é para essa população também. Toma cuidado com o que você lê na internet. Isso. Porque tudo depende na nutrição, tudo depende. Né, ah, mas a questão é, a cerveja é bacana? É. Particularmente adoro uma cervejinha, né? Um vinho. Então isso não é o problema. Bebe também uma cervejinha. Bebo, claro, né? Então assim, a gente tem que... É, isso faz parte, é cultural, é uma delícia você de sexta-feira à noite, com amigos, ou enfim, marido, namorado, tomar uma cervejinha ou uma taça de vinho. De repente eu vou repetir isso no sábado. Ótimo. Tá de bom tamanho, uhum. tá? Então, às vezes a pessoa come até bem, tem uma alimentação saudável, faz atividade, mas toma muita bebida alcoólica. Lembra que ela conta, não a fecha. A balança ali não vai fechar. Você morre de ir pra academia, mas morre de tomar no final de semana. E aí... Não vai adiantar. É, nem não, a culpa não é nem minha. Eu tô falando tudo isso, mas é assim. É assim. Essa é a vida, gente. Fazer, né? Pode doer você ouvir isso, mas é a verdade. É igual você falar de chocolate. Pode comer? Pode. Pode. Vamos pensar até um leite, tá? Será que todo dia é um bombom? Talvez não aconteça nada. Uhum. Agora... A caixa, o pacote. Aí faz diferença. Aí faz diferença. Obrigada, Thaís. Eu que agradeço. Como a gente gosta de falar, equilíbrio. Equilíbrio é tudo. Espero que você tenha gostado desse vídeo. E procure sempre uma nutricionista, porque às vezes você quer mudar esse hábito e não sabe como. E para de ler essas coisas na internet que vão deixam a gente mais confusa. Assista o canal. A gente esclarece as suas dúvidas. Um beijo, obrigada. Compartilhe esse vídeo. Tchau, tchau.